Vai começar, hein? Sorteio das oitavas de final da Copa do Brasil. Apresentaram agora há pouco as equipes, né? As 16 equipes que estão classificadas para essa fase. Já teve uma firulagem lá na sede da CBF no Rio de Janeiro. Explicaram as regras do sorteio. Nada disso interessa, Ricardo Capriotti. Não. O que a gente quer saber é quem contra quem. É isso. Quem que a gente vai detonar nessa fase. É isso. Só para os 16 clubes classificados que vão começar a ser sorteados agora. Ah, mão na bolinha ali. Atlético Goianiense, Atlético Mineiro, Bahia, Botafogo, Corinthians, CRB, Flamengo, Fluminense, Goiás, Palmeiras, Bragantino, São Paulo e Vasco, saiu a primeira bolinha. Jesus Atenção. Cristo, Senhor amado! Calma, Aninha, calma, fica tranquilinha aí. É o Flamengo! Primeira bolinha, quem é? Flamengo! Não é o Flamengo. Flamengo! Né? Flamengo! Flamengo! Logo de cara, Aninha! É, meu Deus! Flamengo já, olha. Ó, pode dar um Fla-Flu, já pensou? Claro! Pode Todas dar um as piores aí. Possibilidades eu já pensei, óbvio, né? Mas. Pode enfim. Dar um Flamengo e Palmeiras? Flamengo e Palmeiras! Olá! Olha aí, você viu? Ô, Boca! Meu Boca Deus! Boca Santa! Eu não vou falar mais nada, prometo que eu não falo mais nada. Foi só eu falar que pode dar um Flamengo e Palmeiras e deu. Quem veio lá, Aninha? Você tá enxergando tudo aí? Não sei demais. Não, agora é o Flamengo Palmeiras. É o fim aí do sorteio. Agora é o Palmeiras. Ah, é que aqui tá primeiro. É, né? Aí vamos não tá atrasado. Aqui. Vamos nesse aqui primeiro, então. Eu vou ficar nesse aqui, que esse aqui tá mais rápido. Por que Flamengo e Palmeiras, isso? Primeiro confronto. Espetacular, hein? Por que fazes isso, senhor, comigo? Calma, Aninha. Calma, que vai ser emocionante. Ó, não, isso eu terceira sei, Terceira né? bolinha é o Atlético Goianiense. Boa. Veio aí Atlético Goianiense na terceira bolinha. Vamos saber quem será o adversário do Atlético Goianiense, que não tá legal no brasileiro, né? Tá lá na parte de baixo da tabela. E quem enfrenta o Atlético Goianiense, atenção, vamos lá, puxa a bolinha aí. Vamos, amiga, coragem aí, meu. A moça não tá muito afim de puxar as não, bolinhas. Não, ela tá em com choque vontade, com as primeiras que ela sorteou, né? Não se recuperou até agora. Deu final de Copa do Brasil já. Caraca, nas oitavas, gente, né, Aninha? Que isso? Olha lá, atenção, qual quarta bolinha. Quarta bolinha, quem vem, atenção, é. Opa, é o. Vasco da Gama. Vasco, Atlético Goianiense e Vasco da Gama. O Vasco em ascensão, tá subindo aí o Vasco da Gama, subindo no Campeonato Brasileiro, tá melhorando bastante. Vai encarar o Atlético Goianiense. Tem a impressão que. Ó, de Flamengo e Palmeiras eu não vou palpitar agora, não. Vou só daqui a pouquinho. Você se contém aí, hein? De Vasco e Atlético Goianiense aí. Vai dar Vasco. Vamos, né? Lá, terceira tá partida. Subindo. Vamos lá. Terceira partida, puxada a bolinha, aberta a bolinha. Quem vem ali? Rapaz, é muita letra, não enxerguei ainda. É o Red Bull Bragantino. Bragantino. Bragantino é o terceiro jogo. Vamos ver quem será o adversário do Bragantino. É, minha gente. Bragantino, que é sempre time chato, não é? Time duro, difícil. Não é moleza enfrentar o Bragantino. Vamos Linguiça ver quem atômica. Será o adversário. Olá. Vai ser o São Paulo? O Luiz tá achando que vai dar o São Paulo. Ah, pode ser. Pode, tudo pode acontecer. Nossa, se vocês dois acertarem, hein? Não, eu não vou mais palpitar, não. Atlético não. Paranaense. Errado. Bragantino e Atlético Paranaense. Mais um confronto. Eu não vou mais palpitar, não. A primeira que eu falei, eu já acertei. Pois é. E você ficou desesperada aí, Aninha? Já tô tensa. Qual a necessidade? Bragantino e Atlético Paranaense. Você tá anotando aí, né, Aninha? O que eu acho mais legal nesses programas, nesses sorteios, é que essa moça da bolinha, ela não pode rir muito, né? Não. Ela tem que se conter. E ela tá com uma cara de que tá fazendo uma força. Ela tá com cara de flamenguista, viu, Aninha? Ela tá com uma cara de que não gostou até agora, não. É. Não sei. Mais um confronto sendo iniciado agora. Vamos ver quem vem lá. Atenção, é o Goiás. Goiás... Vamos ver quem será o adversário do Goiás. Lembrando que gigantes ainda não saíram, hein? Ainda não foram sorteados. Fluminense, São Paulo, Corinthians, Botafogo. Esses times ainda estão esperando adversário. Vamos ver quem lá, vai enfrentar filha. Agora o Goiás. Atenção, adversário do Goiás nas oitavas de final da Copa do Brasil. Mas tá mexendo muito essa bolinha, moça. Eu acho, hein? Que você mexeu mais agora, vai, moça. Puxa logo a bola aí. Puxou a bolinha, abriu a bolinha, vai tirar o papel. Olha lá, vamos desenrola. Ver quem vem. Goiás e São Paulo. Goiás e São Paulo. Tá aí o Quarta adversário partida. Do tricolor. Torcedor São Paulinho. Ó, o Luiz já esfregou as mãos aqui. Dá pra ir pras quartas de final, hein? Dá pra passar, ir. Hein? Dá. Com todo o respeito aos nossos ouvintes de Goiás que estão agora aqui na escuta, né? Dá pra ir. Bom, um comentário totalmente isento do Luiz.
Metade claro. Dos confrontos definidos, Aninha. Como é que tá aí a situação? Flamengo e Palmeiras, Atlético Goianiense e Vasco, Red Bull Bragantino e Atlético Paranaense, Goiás e São Paulo Futebol Clube. Quinto confronto sendo sorteado agora. A primeira bolinha é do CRB. Olha lá, CRB foi sorteado. Quem vai enfrentar o time alagoano? Olha, em tese, é bom, né? Pegar o CRB, um gigante, né? De repente, né, um gigante pega o CRB. Ela riu, hein? Vai esfregar. Ela riu? Ela riu. Ela riu porque ela vai puxar agora. O Corinthians, quer ver? Corinthians. Tô sentindo. Pra você, Aninha. Pra mim? É, pra você. A menor diferença. Você pediu aí o Corinthians. Não, pode ser. Vai sair Corinthians lá contra o CRB, quer ver? E não, eu errei. Atlético Mineiro. É. E o Galo também entra como favorito nesse confronto aí. No Atlético Mineiro e Goiás. Quinto confronto da Copa do Brasil. Ó, Corinthians, Botafogo, ainda não saiu. Fluminense. Hein? Fluminense. Pode dar um clássico desse aí. Ó, vamos lá. Vamos lá, moço. Tá séria, moço. Olhando mexeu pra duas vezes mais as bolinhas aí. Ela mexe e põe a mão pra trás, aí vai lá e põe. É, tem todo um ritual, tem, né? Tem. Pra evitar qualquer tipo de comentário depois. E ela não. Né? Botafogo, saiu Botafogo. Olha lá. Vamos ver. E ela não pode olhar pras bolinhas quando vai mexer. Tem que ficar olhando pra frente, né? É, sim. Pra não acharem que ela tá escolhendo alguma coisa ali do tipo, né? Sim, exatamente. Ela não pode olhar as bolas embaixo ali, porque tem gente que acha que é marcado ali, ela consegue enxergar alguma coisa. Eu não duvido que já tenha sido também, né? Dá pra duvidar de nada nesse país. Pode ser. Vamos lá. Adversário do Botafogo. Vai sair agora, bolinha, hein? Atenção. Momento de tensão agora. Quem vem? Bahia! Bahia. Botafogo e Bahia. Botafogo e Bahia. Bom jogo, hein? Boa, Bahia é um time encardido. Olha, faltam ainda Vasco da Gama, Fluminense. Não, Vasco saiu. O Vasco vai com o Atlético Goianiense. Falta Fluminense, Corinthians. É tanto time, né? Bom, mais dois confrontos. Ah, vamos isso. Lá. Fluminense e Corinthians não saíram ainda. Pode dar um Fluminense e Corinthians. Isso. Vamos ver aí quem vem agora. Atenção. Puxada a bolinha. Grêmio. É o Grêmio. Ih, o Grêmio é dureza, hein? Agora só vai ter clássico, hein? Só vai ter clássico agora. É. Não vai bater moleza. São dois clássicos que virão aí pela frente. Vamos pode ver acelerar quem vai essa ser... tirada de bolinha agora, minha amiga. Porque a gente já sabe, né? Ou Grêmio Fluminense, ou Grêmio Corinthians. Vamos ver quem é que vem aí pra enfrentar o Fluminense, o Grêmio agora. Atenção. Três bolinhas no pote. Restam três bolinhas. Puxou. Abriu. E vamos observar quem vai enfrentar o Corinthians, hein? É o Corinthians. Grêmio e Corinthians. Rapaz, minha gente. Grêmio e Corinthians. Um clássico. Ih, esse é dureza. O Corinthians tá mal, o Grêmio tá mal, mas aí já viu, né? Mata-mata de Copa do Brasil é aquela história, né? O Corinthians tá em ascensão, Capri. Tá, o Corinthians tá. Ganhou uma. Uma vitória e ascensão pro Corinthians atualmente. Então. É o caminho, né? É isso. É o início do caminho. Vamos lá. Agora não tem mais surpresa, né? Juventude e Fluminense. Juventude e Fluminense. Precisava nem, isso aí. É como o pessoal fala, precisava nem ter esse jogo, precisava nem ter esse sorteio agora. É isso, né? Juventude e Fluminense é o último confronto. E a Aninha passa agora, repassa todos os oito jogos definidos das oitavas de final da Copa do Brasil. Vamos lá, Aninha. Flamengo e Palmeiras. Deus é pai. Atlético Goianiense e Vasco. RB Bragantino com Atlético Paranaense. Goiás e São Paulo. CRB de Alagoas, Atlético Mineiro. Botafogo pega o Bahia. O Grêmio encara o Corinthians. E o Juventude, o Fluminense.